A princesa das Astúrias, Leonor de Borbón e Ortiz, herdeira da coroa espanhola, chegou esta sexta-feira a Lisboa. A convite do Presidente da República, Marcelo Rebelo de Sousa, herdeira do rei Filipe VI de Espanha, realiza assim a sua primeira viagem oficial. A visita de Leonor iniciou-se com a cerimónia de deposição de uma coroa de flores no túmulo de Luís de Camões, no Mosteiro dos Jerónimos. A princesa foi depois recebida no Palácio de Belém com honras militares, tendo sido condecorada pelo chefe de Estado português com a Grande Cruz da Ordem Militar de Cristo. Após o almoço oferecido por Marcelo Rebelo de Sousa no Palácio de Belém, em honra da Princesa das Astúrias, os dois visitaram o Oceanário de Lisboa, que contou também com a presença do Ministro dos Negócios Estrangeiros de Espanha.